No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull, na outra o lança perfume, comentei mais um. Fora esse GRL. Tem sombra. Ah, e tem um mercado de sombra. O cara só comeu, filho. O Eduzinho. Nunca jogou na base. Eita porra, olha o Eduzinho. Tá brincando de samba aí. É, tá beitando pra outra. Ah, tá folgado, hein, Eduzinho. Tá folgado, hein. Precisas de novas skins? Regista-te em CSGO Fest e faz os teus teammates invejosos. Dá boost na tua inventoria em alguns cliques. Coloca o promo code e obtém bónus. Link na descrição do vídeo. Mano, miado janela. Cara, você não acertou um tiro nele, Hans. Ah, eu tava tentando correr dele e da monotoca, né? L. Que isso? Olha o Luquinha. Oxi. Caverna. Metado. Vai aparecer janela. Caverna. Vou plantar a bomba aqui, né, Rampa? Dá aquela upada, né? Ai, tá frisando muito meu PC, cara. Pode estar arrumando pra cá. Isso é medo ou respeito? 3x1 e nenhum deles vem caçar, mano. Acho que é medo. Pegar um CT. Vamos voltar pra B. Galera, deixa eu ver jogar. E já era. Abrir. Nada sobre. É, liga. Tem uma... Olha meu PC, cara. Que coisa ruim. Tá, L. Mercado L. Relaxou. Tá na porta de alto. Comeu L. O moleque não tava mirando ele tava escondido. Eu sei. L de Alp. Ah, tá perdão aí. Pulou rato! Ai, tá de sacanagem. CT, Taro. Tem um CT. Eu acho que não vou pro bomb, filho. Era CT do SB. Tá marcando aqui, não vai não. Tomou no pé. Nossa senhora. Nossa, eu tô f***ido, irmão. Eu vi alguém que tomou muito dano. Sai da frente, né? Retrovisor. Retrovisor, sai da frente aí. Cabeça. Ninguém rusha, viado. Cara, que time covarde. Ah, qual é? Não. Essa bala pegou, viado. Não, pô, é sacanagem. Ah, a mira tá lá na cabeça dele, bonitinha. Pulou. Oh, retrovisor, todo round ele sobra, filho. Ele é bom nisso.
99.998 é ruim. Finalmente deu a cara, finalmente. Mas eu acho que não tem ninguém na B. Não, tem B sim. Na B? Peguei B. Queimou? Liga. Tá no Diago escondido. Ei, Duzinho, sem sambar você não consegue, né, papai? Sem sambar você não consegue, né? Cara, essa frisada tá me irritando. Essas frisadas tá me irritando. Olha o Hans matando tudo. É diferenciado, filho. É, ué. É, acho que não... Caralho, escondido. Tem um B. É, tava só sambando aqui mesmo. É, ah, ah, ah. Né, ah, mano, ninguém banga, ninguém ajuda a bater em mim, ninguém faz p*** nenhuma, tá ligado? Mas se eu deixar passar ele, vai dar um chilique do c***. Tem coisa, né? Mano, o moleque saiu comendo aqui. Caralho, só tem maluco. Só tem maluco, filho. Meio também. Smoke B pra caramba. É, é, é. Todos, ó. Vai. O cara quis brincar, mano. Vai, você pediu pra morrer, Hans. Sério, minha fuzilar smoke é burrice. Eu pulei, viu, cara. Na experiência aqui, é culpa do retrovisor, tá? Esse aí nem eu sabia, tá? Ele não passou CT. Falei? Segura as pontas. Mais dois. Olha o retrovisor! Tem um sentado no bombe. Atrasado do tapete. Meu Deus, retrovisor. Direita, direita. Boa, boa. Ah. Vai ter um palácio aí. Falei? Falei? É o Tota! Não é outro não, Zé! Smoke A, só um. Tem caverna. Baguei Tetris. Bora, boneco, gordão. Olha lá, Isaac dos caras. Ah, vale. Meu, o cara já passou. Tem carroça, tem carroça. O cara já passou, velho. Para, Hans. Hans. Ah, comeu outro. 60. Vou fuzilar o corpo do Eduzinho aqui, agora vou tacar fogo nele. Tem um carroça ainda parado. Mano, o moleque não vai sair da carroça, velho. Taca a bomba no B aí, né? Vai no B. Ó, o LX xingou os dois de bot, mano.
deixa eu ver se eu consigo achar. O que o moleque falou pra gente mandar trocar? Eu não lembro exatamente não. E regar nasce um. Nasce 80 bots. Passando o sanduíche 2. Mais um. Cara, se esse moleque não faz essa bang, ia dar muito sucesso. Tem Tetris. Liga, mano. Ai. Caverna de novo. Morri rato. Nada. Cara, eu acho que eu smokei palácio. É one way. Palácio. Tô voltando no palácio. Levaram. Palácio ainda, voltando aí pra. Upamos, Hans! Na pior partida! Ah lá, velho, eu upo sempre nas piores, Hans. Não dá, não dá. Você upou, Hans? Você upou, Hans? Sério, não, eu falei, mano. Eu precisava só de uma, não de duas. Conteúdo o quê, cara? 18/17, nem matei 32. Se eu não matei mais, eu não posto. É básico. É regra de YouTuber. Se você não mata mais, você não posta. Ué, para de gritar, rapaziada. Fala um pouquinho mais baixo. Ganha... Nossa, o Eduzinho, ele é global e ele deve ser... Eu nunca vi sambar tanto igual esse moleque. Ele samba muito, mano. Ele só atira sambando.